Deus fala assim para você: não é essa situação que chegou na tua vida que vai impedir você chegar no projeto, que vai impedir a tua cura, que vai impedir a tua bênção, que vai impedir o teu milagre, porque hoje cai por terra. Eu só você fala para essa pessoa, Cida: prova encerrada, fim da prova, porque o gigante cai hoje. O gigante caiu. E o que estava na tua frente impedindo? Se esse gigante estava na tua frente impedindo a cura, era uma enfermidade, olhe com os olhos da fé caindo hoje. Deus fala assim para você: se o gigante estava na tua frente impedindo a tua vida financeira, era portas fechadas, era dívidas, olha caindo hoje. Na autoridade do Espírito Santo, eu falo para você hoje. Porque Deus revelava no meu coração, pode falar, fim da prova, porque o gigante caiu. E o que estava te impedindo avançar, já saiu, agora você vai avançar. Agora vai começar a acontecer as coisas aí. O que eu falei no teu coração, um tempo atrás, que ia cumprir na tua vida. Mas esse gigante chegou na tua frente, gritando e dizendo que é impossível para você. Ele cai hoje por terra. Eu sinto meu corpo arrepiar porque eu sinto a presença de Deus. Porque eu sinto o poder de Deus. Faz assim com as tuas mãos. Quero profetizar na tua vida neste momento o que Deus mandou falar. Faz assim com as tuas mãos. Em nome de Jesus. Cai hoje. Enfermidade. Cai hoje. Sai da vida dessa pessoa hoje. Em nome de Jesus. Dívidas. Cai hoje. Sai da vida dessa pessoa hoje. Sai dessa mãe de família. Sai de pai de família e dívida. Saia enfermidade desse homem. Sai dessa mulher. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Sai da vida dessa pessoa. Toda rejeição, toda humilhação. Hoje, libertação geral em todas as áreas da vida dela. Eu apresento ela diante de Deus do céu. E Deus hoje manda esse gigante sair da tua frente. A palavra de Deus fala que Davi tinha um grande propósito de Deus. Chegar até o trono, ser rei. Deus tinha ungido ele para isso. Deus nomeou ele para isso. Mas muitos rejeitavam. Muitos humilhavam. Muitos olhavam para ele e diziam: não, não, ele não vai chegar lá. E a Bíblia diz que tinha um gigante na frente dele dizendo: quem é ele para me enfrentar? E o gigante falava: não tem ninguém que me enfrente. Mas Davi era diferente. Você é diferente, porque você tem um chamado, porque Deus já fez um propósito na tua vida, porque Deus já marcou o teu nome. Davi não era simplesmente alguém nessa terra, ele era ungido de Deus. Ele era escolhido, ele era chamado, ele tinha um propósito, ele tinha um alvo. Davi não estava indo na força dele, Davi estava indo no nome de Deus. Davi estava aí na força de Deus. Davi estava aí na presença de Deus. Você vai chegar sim, porque você não está indo no teu nome. Olhe para mim. Você não está indo no teu nome. Você não está em nome de ninguém. Você está indo no nome de Deus. E Ele se responsabiliza por você. Sinto a presença de Deus, o poder de Deus. A Bíblia fala que Davi parecia que não tinha nada. Parecia que não tinha roupa de rei. Parecia que não tinha nada nas mãos. Mas ele tinha a presença de Deus e ele tinha uma pedra na mão. E a pedra foi suficiente. O que você tem é o suficiente para essa cura chegar na tua vida. O que você tem é suficiente para essa porta se abrir. O que você tem é suficiente para esse casamento ser restaurado. Não coloca na tua cabeça: é eu que sou errado, é eu que não sirvo, é eu que não posso, é eu que não tenho nada. Deus fala: não, não, a minha presença está em você e é suficiente. O que você tem? Não se humilhe, não. Não se rebaixe. Não abaixe a cabeça. A Bíblia fala que Davi não deu os ouvidos. Não deu ouvido para quando o rei falou: mas você é um menino. Quando o irmão dele falou: volte para casa. Quando o gigante falou: você vai enfrentar esse gigante. Quando o gigante olhou para ele e falou assim: você vai me enfrentar? Quem é você? Hoje Deus fala assim para você: não dê ouvido às vozes negativas falando para você. Quem é você? Não dê voz, não. Não dê ouvidos, não, para essas vozes, não. Escute a voz de Deus. E Deus fala assim: a minha presença é suficiente para te levar até o propósito, para te levar até a cura, para te levar até a porta aberta. Levanta a tua cabeça. A Bíblia fala que Davi não ouviu a voz do gigante, não ouviu a voz das pessoas, ele ouviu a voz de Deus. Ele sentiu aqui dentro a presença de Deus. Ele pegou a pedra e ele mirou a testa, o alvo, e atirou, e o gigante caiu. E ele continua a caminhada dele, que era o propósito. Quero falar algo para você. Eu vou orar logo mais. Não temas nenhuma voz, não temas nenhum resultado. Deus é maior de qualquer resultado, maior de qualquer voz. E você vai continuar. Deus fala assim: caiu já,
fim da prova já chegou assim. Eu quero ler para você que está em 1 Samuel, nós vamos ler 1 Samuel 17, a partir do 49. E Davi pôs a mão no alforje e tomou uma pedra e com a funda atirou e feriu o filisteu na testa e a pedra lhe encravou na testa e caiu sobre o seu rosto em terra. Fazem com as tuas mãos, em nome de Jesus. Feche teus olhos. Esse gigante cai hoje. Essa enfermidade cai hoje. Essa porta fechada se abre hoje. Nome de Jesus, nome de Jesus, nome de Jesus. Essa restauração do casamento hoje. Gigante, nome de Jesus. Sai da frente. Nome de Jesus, cai por terra. Nome de Jesus. Essa pessoa vai contar um grande testemunho. Amém, queridos? Fique com Deus, crê nessa palavra. Coloque os comentários que você crê. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Aperta as notificações, que são todas. Amém? Deus abençoe a tua vida.